Eu particularmente prefiro resolver sistemas assim por escalonamento. Só que o escalonamento alguns alunos não gostam tanto, porque você realmente tem que ficar pensando ali qual vai ser a estratégia que você vai utilizar, né? Aqui não precisa tanto. Aprendeu a técnica, você vai fazer todos, mecanicamente. No entanto, a desvantagem é que é muito trabalhoso. Mas abre teu coração, vem comigo, vamos aprender isso. Muito bem. Dado então aqui um sisteminha como esse, 3x3, nosso objetivo é descobrir o valor do x, do y e do z, que é a solução do sistema. O x vai ser dado por dx sobre d, o y por dy sobre d e o z vai ser dz sobre d. Beleza, Paulo, tranquilo, fácil de gravar. No entanto, quem são esses caras? O d, o dx, o dy, o dz? Então, galera, eles vão ser determinantes que você vai extrair a partir daqui do teu sistema, tá? Vamos começar, então, calculando o D. Quem vai ser este D? Deixa eu escrever aqui, ó. O D vai ser o determinante que você forma com os coeficientes. Por exemplo, aqui, ó, a gente tem a coluna do X, tá vendo? Quais são os coeficientes? Aqui, ó, se eu não estou vendo é 1, aqui é 2 e aqui é menos 1. Então, ó, 1, 2 e menos 1. Já é a primeira coluna aqui, ó. 1, 2 e menos 1. Tá vendo? O y agora, ó, tá aqui a coluna do y. Quais são os coeficientes, os números que acompanham as letras? 2, aqui eu não estou vendo, mas é menos 1 e 3. 2 menos 1 e 3. Escreva aqui, ó. 2 menos 1 e 3. E o z? O z está fácil, ó. 1, 1 e 1. Pronto, pessoal. Esse vai ser o determinante d, que é obtido ali a partir dos coeficientes. Tá vendo? Muito tranquilo. Vamos calcular ele? Como é que a gente resolve, então, um determinante? A gente repete, né, a primeira e a segunda linha. Estou usando aqui a regra de Sarros. Ó. 1, 2, menos 1, 2, menos 1 e 3. Aqui no canal, inclusive, já tem vídeo explicando isso, tá? Vamos traçar aqui todas as diagonais. Ó. Tem essa, esta e esta. E aí você vem multiplicando os valores, ó, 1 vezes menos 1 vezes 1 dá menos 1, 2 vezes 1, 2, 2 vezes menos 1 é menos 2, 1 vezes 2 vezes 3 é 6, e já pode somar aqui ao final, 6, né, aqui vai dar menos 3, 6 menos 3 é 3, deixa esse valor quieto, vamos para as diagonais secundárias, aqui ó, temos essa aqui e essa. Multiplicando os valores, fica 1 vezes menos 1 vezes menos 1, que dá menos 1. Dá 1, aliás, né? Porque menos com menos dá mais. 3 vezes 1 vezes 1, que é 3. E 1 vezes 2, que é 4. Somando isso, a gente vai ter o quê? 4 mais 3 mais 1 é 8, né? Portanto, o que eu faço agora para saber o valor do determinante, ó? 3 menos 8. Sempre, pessoal, o valor da direita menos da esquerda. Direita menos esquerda. 3 menos 8 menos 5. Tá lá. Já tenho, então, aqui, ó. Deixa eu deixar aqui guardado. Deixa eu deixar, foi boa, né? Menos 5 é o valor do D. Show? Tá aqui já. Vamos buscar agora o DX, o DY e o DZ. O DX. Quem é o DX? Bom, vai ser o determinante super parecido com esse, só que aí na coluna do X, que é a primeira coluna, eu vou jogar esses caras fora, eu vou eliminar essa coluna. Ah, Paulo, então quando aparecer aqui o X, então eu tenho que eliminar a coluna do X? Exato. Mas vai ficar vazio? Não. Você vai colocar no lugar dela essa coluninha aqui, que é do termo independente. Então eu tiro aqui a coluna do X e troco por essa, tá vendo? Vai entrar aqui 0, 1 e menos 2. 0, 1 e menos 2. Essa aqui morreu, então, que é a coluna do X. E as outras duas? Igualzinho. Posso até olhar para cá para repetir. Ó. 2 menos 1 e 3. 2 menos 1 e 3. 1, 1 e 1. 1, 1 e 1. Viu? Tranquilo. Muito fácil também calcular, então, o DX. E a lógica vai ser idêntica para os demais, DY e o DZ. Você vai eliminar, então, as colunas Y e depois a coluna Z. Sempre colocando no lugar essa coluna aqui dos termos independentes. Vamos lá, vamos fazer esse carinha aqui. Ó. Repete a primeira, 0, 1, menos 2, e repete a segunda, 2, menos 1 e 3. Traçando as diagonais, ó, tem essas três,
Multiplicando, faço quando tem zero, vai dar zero mesmo. 2 vezes 1, 2 vezes menos 2, menos 4. 1 vezes 1 vezes 3 é 3. Já vem aqui e somo. Menos 4 com 3, menos 1. Para o outro lado aqui agora. Tem essa, essa e essa. 1 vezes menos 1, menos 1. Menos 1 vezes menos 2, dá 2 positivo, né? Tem zero é fácil, dá zero. 2 vezes 1 é 2. Somei isso aqui, deu 4. Não esqueça, sempre é direita menos esquerda. Menos 1 menos 4 é a nossa resposta. Menos 1 menos 4, que dá menos 5. Então, o dx já foi achado também. Deixa eu anotar lá junto. O dx é menos 5. Maravilha. Porque aí eu vou precisar de espaço. Ainda dá para utilizar aqui, né? Vamos fazer o dy. Depois eu tenho que apagar alguma coisa para terminar. Dy, então, pessoal, quem é o dy? Vou pegar a coluna do y, que no caso é a segunda, e vou descartar. Eu vou tirar esses carinhas aqui da segunda coluna. No lugar entra essa outra aqui. Então, a primeira e a terceira, que é o x e o z, mantém-se. Vou até repetir logo, ó. Olha aqui, ó. 1, 2, menos 1, a primeira. E a terceira, 1, 1, 1. A do meio, que é a do y, eu descarto, coloco 0, 1, menos 2 no lugar. 0, 1, menos 2. É o que eu falei, super tranquilo. Só é trabalhoso que você tem que ficar calculando um monte de determinante. Mas não tem muito o que pensar, você vai aplicando o método, vai chegar no resultado. Então aqui, ó, vamos fazer. Repito aqui a primeira, a segunda. Traçam-se as diagonais aqui, ó. Tem alguém fazendo obra de lado. Espero que o barulho não esteja incomodando tanto assim, que aqui tá. 1 vezes 1 vezes 1 é 1. Tendo 0 ficar fácil é 0. 2 vezes menos 2, menos 4. Menos 4 com 1, menos 3. Estou fazendo um pouco rápido porque determinante é apenas uma parte do processo, tá? Já tem uma aula onde eu explico isso aqui passo a passo. Então, estou fazendo um pouquinho mais rápido. Traçando as demais diagonais, eu vou ter aqui então, ó, 1 vezes 1 vezes menos 1 dá menos 1. Menos 2 vezes 1 dá menos 2. E tendo zero, fácil, fica zero. Somei isso aqui, deu menos 3. Então, eu tenho direita menos esquerda. Atenção aqui, olha o que vai acontecer, ó. Menos 3 menos o menos 3, tá vendo? Direita menos esquerda. Menos 3 mais 3 vai dar zero. Então, dy é zero. Eu até faço uma observação aqui agora, que é comum algumas pessoas aprenderem os determinantes trocando o sinal dos que vêm aqui para a esquerda. Gente, perdão, trocar o sinal ou diminuir depois é a mesma coisa, tá? Eu prefiro não trocar o sinal, mas eu lembro que tem que fazer direita menos esquerda. Muito tranquilo. Show? Beleza? Falta só agora o dz. Então deixa eu abrir um espaço aqui, rapidinho, para calcular o dz para vocês. Vamos fazer isso juntos, ó. Já está anotado lá o valor, né, do dx. Então, dz para finalizar agora a questão. Eu troco então só com a do z, que é a terceira, o 1, 1, 1, tá vendo? Mantém essas duas aqui então, ó. 1, 2 e menos 1. 2, menos 1 e 3. Tiro a coluna do z e coloco 0, 1 menos 2. 0, 1, menos 2. Vamos fazer aqui então esse determinante e finalmente matar essa questão. Repito a primeira. Repito a segunda. 2 menos 1, 3. Vamos traçar aqui as diagonais. Ó, tem essa, tem essa e tem essa. Multiplicando, bom, 1 vezes menos 1 vezes menos 2 vai dar 2 positivo. Tem 2 vezes 1 vezes menos 1 dá menos 2. E tem 0, dá 0. Já posso somar 2 menos 2 vai dar 0, tá? Para o outro lado, então. Tá lá. As três, tem zero é fácil, vai dar zero. 3 vezes 1 é 3. E menos 2 vezes 2 vezes 2, né? Bom, 2 vezes 2, 4. 4 vezes menos 2, menos 8. Menos 8 com 3, menos 5. Atenção, a resposta é a direita menos esquerda, hein? Então é zero menos o menos 5. Vai ficar positivo 5, tá vendo? Então dz deu 5.
Como eu falei, estou fazendo um pouquinho rápido, porque já estudamos isso aqui, regra de Sarros, tá? Eu quero só te passar a ideia. Bom, acabou a questão. Agora o que que eu faço? Vou só dividir ali, conforme a fórmula diz pra gente. Deixa eu apagar logo aqui agora, né? Bate um print se você quiser. Vou apagar aqui agora. Achados todos esses determinantes, dá um trabalhão, eu confesso. Vou mentir para ninguém, mas no entanto você vai chegar na resposta. Tá? Quem é o x então? Dx, cadê? Menos 5. Dividido por d. O d está lá. Menos 5 também. Claro que vai dar 1. Olha aí o valor do x, é 1. Y, dy, 0. Sobre o d, que é menos 5, claro que vai dar 0. E o z, finalmente, é o dz, que é 5, dividido pelo d, que é menos 5. Nesse caso, na divisão, mais com menos dá menos, vai ficar menos 1. Olha aí a resposta, portanto, x1, y0 e o z, menos 1. Fechou? Valeu, galera. Espero que você tenha gostado, sobretudo entendido. Se isso aconteceu, já sabe, deixa o teu curtiu pra mim aqui e se inscreve no canal, vou ficar muito grato. Tamo junto. Valeu. Tchau, tchau.